Hello. Hello. Saca a vibe do hostel. Primeiro de tudo, uma coisa que você não vai ver em hostel em lugar nenhum no mundo: elevador. Elevador. Eu tô no sétimo andar. São 8 andares o hostel. Tem um andar aqui pra cima pra subir esse cara. Elevador no hostel. Na Ásia, todos eles têm isso pra você colocar o sapato antes de entrar no quarto. Aí entra no quarto. O armário enorme, o ar-condicionado aqui e a minha cama aqui. Aí, chega na cama. Ui. Espelho, pô. É muito moderno. Coisa de fecho aqui. Fechou. Tem espelho. Tem cabide, tem um espacinho aqui para colocar as coisas e tem um armário aqui. Olha isso. Tomada. É muito top, muito top. Viu? E a cama muito confortável. Isso aqui, muito fofinho, muito bom, muito bom, muito top. Muito top. Muito top mesmo. Esteja consumindo no bar, você também pode pedir comida de outro lugar. Caras, não ligam. Você pode sentar ali, tomar uma cerveja e pedir um hambúrguer daqui, pedir um negócio do outro lugar. É muito massa isso. As favoritas do Vietnã é isso aqui, ó. Essas barraquinhas de fruta que vende suco. É muito legal. Aí tem suco de tudo aqui, ó. Tem suco de tudo. E se você pedir, ela mistura o que você quiser no suco, de Red Bull até fermento em pó, ela vai colocar no suco para você o que você quiser. É muito massa. Então todo dia eu tomo suco diferente. R$6, olha o tamanho do copo, R$6. Maracujá ou morango. Essa é uma lição que vai ficar guardada. Eu queria comprar um ovinho de codorna para comer. E aí a menina tava vendendo. Só que eu tava achando meio estranho o ovo. Aqui no Vietnã é muito comum as pessoas comerem o ovo galado com o pinto dentro. É isso aí, é o ovo. O passarinho foi lá com a passarinha. Fez tchuc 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 tchuc. A passarinha tá com o ovo dentro dela. O ovo ainda não tá pronto. Ainda não tem 9 meses. Ainda não tá um bebezinho lá dentro. Mas tá metade do bebezinho. Já tem as perninhas, já tem o bracinho. Aí o pessoal vai, pega o ovo, cozinha e come. E aí o ovo de codorna dessa mulher que eu comprei é nesse sentido aí. Eu vou tentar abrir aqui pra mostrar. Aqui, ó, como é, ó. Tá vendo? Ó.
coisa legal sobre a Ásia é que todas as criancinhas parecem as criancinhas dos emojis que o pessoal manda no WhatsApp. Ó a menininha. Ó a menininha que tá ali. É... A melhor promoção que você pode imaginar no bar. Tá chovendo. Agora deu uma diminuída, mas tá chovendo. Tá chovendo pra caramba. Aí o bar colocou a promoção. Você compra 4 dessas aqui. É uma cerveja diferenciada. E você compra 4 e você ganha o guarda-chuva. Você ganha um guarda-chuva no bar. O pior não é isso. O pior é que é barato. É barato. Essa são... É um pouco maior que uma long neck. É um pouco maior que uma long neck. São, sei lá, uns 400 ml, 500 ml. Deve ser meio litro, mais ou menos. Enfim, é um pouco maior que uma long neck. E custa apenas R$6. E eu tô num bar, isso não é um supermercado, isso é um bar. É um bar. Se eu olhar aqui atrás de mim, é um bar. É um bar. Você compra 4 e ganha um guarda-chuva. É inacreditável. Eu vou comprar só pelo guarda-chuva. Thank you. Olha isso, velho. Olha o tamanho desse menino. Esse menino deve ter 5 anos, no máximo, velho. Olha o tamanho do menino. Vê o que ele vai fazer, velho. Vê o que ele vai fazer. É inacreditável. Ele tá preparando ali. Cara, é inacreditável, velho. Olha o tamanho do moleque. O fogo do palito é maior do que o moleque. Ah, ele vai pra trás da... Esquema aqui dos barzinhos, ó. Você filmando, eu mostro esses barzinhos assim na calçada, né? Que eu tô no barzinho agora. Tem 3 tipos de barzinho. 3 tipos. Tem esse que eu tô, que é o barzinho pé na areia, o barzinho pé sujo, que tem uma música ruim, tem uma televisão, e a cerveja é R$4. R$4 a cerveja, aqui ó. R$4 a long neck. Isso aqui não é nem R$4, isso aqui na verdade é R$3,75. R$4, certo? Esse é o barzinho popular. Tem um barzinho que não vai dar pra ver, mas lá na frente que tem as minas gostosas dançando, as delícias, maravilha. Aquele lá mesmo tem um monte de mulher gostosa dançando. O barzinho com as minas gostosas, a cerveja tá R$20, tá quase R$20, tá R$18 e alguma coisa. A cerveja, a mesma cerveja que tá aqui lá é R$18, porque tem as minas gostosas e tal. Aqueles barzinhos, a turma vai para fumar narguilé, eu tava fumando, feito um babaca, e vendo as minas gostosas. E tem o barzinho meio termo, que tem a televisão, é mais arrumado, tem DJ, mas não tem mulher gostosa. E aí a cerveja é R$8, R$7, R$10 mais ou menos. Yoga Fire! Essa menina não deve ter 10 anos, velho. Não deve ter 10 anos. Ela tem uns 7, 8 anos. Tenho que colocar no meu currículo. Vou atualizar o meu currículo em habilidades especiais. Atravessar a rua em Hanoi, em Ho Chi Minh. Como é que você atravessa essa rua aqui? Não tem semáforo. Não tem semáforo. Como é que você atravessa essa rua aqui, meu irmão? Eu tenho que ir pra lá, eu tenho que atravessar a rua pra lá. Vou colocar no meu currículo, porque eu vou atravessar essa rua aqui na garra e na coragem agora. Não tem semáforo em lugar nenhum. Só Deus entende isso aqui. É uma rotatória, não é uma rotatória. Vai, segura na mão de Deus. Segura na mão de Deus. Só Deus. Pra ajudar a atravessar essa rua, tem que segurar na mão dele mesmo. Nossa senhora. Esse vídeo vai ficar com 10 minutos tentando atravessar essa rua. É muito difícil.
Vou agora. Fui, eu tô indo aqui. Negar na coragem, o carro não vai parar pra mim não. As motos talvez me ajudem. Ai meu Deus. É muito difícil. Atravessei. Colocar agora no meu currículo em habilidades extra profissionais, extra de engenharia de software. Atravessar a rua. Meu Deus, é muito. A quantidade é muita moto, gente. Fervendo, tá fervendo aqui, ó. Panela de barro. A galinha tá fervendo aqui ainda, tá? Muito bom. É docinho, assim, meio que feito mel, uma cebola caramelizada, sabe? Gostoso, tá bom, mas tá muito quente, pegando fogo.